Se você quer aprender a tocar outras músicas também no xilofone, aqui no canal Alegre Brincar tem uma playlist com várias músicas lá. Eu vou deixar o link da playlist na descrição do vídeo. Aproveita e se inscreva aqui no canal e fique por dentro das novidades. Tchau, até a próxima!